Da tia Vália, porque ela dormiu com o sobrinho dela, com o Rodrigo, filho do boy, filho do irmão dela, entendeu? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vai ficar bonitinha. Cabelinho. Aí, Rodrigo. Aí, Rodrigo. Levanta a cabecinha. Levanta aí. Isso que ela jurou falso no cemitério da mãe dela. Entendeu? Cala a boca. Ela jurou falso na mamãe. Lá em Guarapuapa, ela jurou no cemitério para minha mãe, para meu pai. Todo amor do mundo é uma história de aventura, de ficção e realidade. Aqui, ó, cabelinho. Ó, o cabelinho. Compridinho, né? Bonitinho, né? Segura aí, filho. Aqui, ó. Cabelinho, ó. Ela gosta. A paixão dela era, fora o Rodriguinho, era o cabelinho dela. Aqui, ó. Vamos lá. A gente trouxe grandes amigos, tem uma versão do Nelson Mota, tem uma música do Carlos Sá. Foi bom fazer com eles? Foi bom destruir a vida minha, com meus filhos. Tem Humberto Gessinger, né? Tem como passada? Tem Pegali e tem Nando. Todo mundo. Foi bom? Vamos ouvir primeiro lá, deixa eu ver. Ótimo! Velho, aí, Rodrigo! Vai ficar, ó, vai ficar bonitinha pra você! Tá linda! Olha a roupa! Vai, vai do topo aqui! Aí! Aí, ó! Por isso, mãe, as luzes e seus cabelos.